Não é nada, vem pra cá. Não, essa é a turma atrás. O Alessandro não tá aí, não, hein? Não tá com a fusca dele hoje também, hein? Eu vi também, eu vi ele lá. Eu vi ele, ele treinou hoje pela parte da manhã. Olha a seca do Rubão, gente. Será que ele vem pra fazer o melhor tempo da pista? Eu acho que sim, hein? Com certeza. Ih, mas tem uma parada boa com ele aí. 65.